E foi uma baita experiência poder ter não só idealizado, roteirizado, mas ter regido a parada toda, né? Então tu é um dos caras mais bem informados sobre esse assunto que tem, não é? Pode dizer que sim. Não, eu me amarro desde sempre, entendeu? E eu tenho uma veia artística e uma veia política. Acho que elas não são excludentes, elas se complementam hoje em dia. O que você achou dessas eleições? Lá, eu achei que fraude, Dedé. Em alguma medida, sim, sem dúvida. Acho que isso já está pacificado. Mas sempre houve também, né? Sempre houve, em algum grau. Sim. Mas daí você conseguir provar em tempo hábil, com as vias legais, você conseguir comprovar uma grande orquestração sistemática para tentar fraudar a eleição em 6 estados diferentes, que foram os que ficaram sob litígio no final, era uma montanha muito íngreme para a equipe legal do Trump conseguir provar. Subir e provar. E aí, sabe, a estratégia jurídica foi muito diluída. Porra, Arizona, no extremo oeste, com todos os 3 estados do cinturão de ferro do meio oeste, Michigan, Wisconsin, Pensilvânia, ali sobre júdice. A própria Geórgia, que em tese era uma barbada para os republicanos, também veio e entrou no enredo todo. E aí foi uma cagada, né? O Trump foi esticando a corda desde o início da eleição, desde a gestão dele da pandemia. Não estou falando para ser piegas e tentar não ser quem ele é. Mas ele foi muito insensível em determinados momentos, onde a escalada da morte estava ali muito em velocidade relâmpago, né, cara? Meio como o nosso... Sem dúvida alguma. Mas, enfim, o Trump pelo menos... chefiou a operação Warp Speed, que foi em tempo recorde amealhar todos os recursos, unir toda a inteligência nacional para viabilizar a vacina. Tanto que, imagina, porque as eleições americanas no final são decididas em detalhe, né? Tem até um conceito chamado October Surprise, sempre uma surpresa no final de outubro bombástica que pode alterar o rumo final da eleição. Nesse ano, algumas pessoas atribuem que essa foi talvez o Covid do Trump ali na reta final, que deixou um ar de irresponsabilidade da parte dele, viu? Meio que karma, atraiu, não usava máscara, promoveu os comícios lotados e se fudeu. Algumas pessoas atribuem a isso. Outras pessoas atribuem talvez ao filho do Biden, que foi revelado que ele utilizava da influência do pai para fazer tráfico de influência e se locupletar dessa influência que ele tinha junto a vários governos do mundo afora. Okay. Mas aí que tá. Será que o filho do Trump não faz a mesma porra? Eu acho que faz, eu tenho certeza que faz. Esses caras fazem tudo. Eles chegam no poder pra fazer isso, tá ligado? Acho que não tem nenhuma acusação que pesa contra a Ivanka nesse sentido. Não tem, pode ser que tenha rolado. Mas o cara lá, o marido da Ivanka, tem. O Jared? Esse aí, enfim, ele... O cara é oriundo, meu irmão, do mercado imobiliário de Nova York. Imagina pra tu se criar num ambiente desse. Inclusive, aplica o Trump. Caralho, né? Um rato tem que sujar as mãos. Não tô zero justificando isso. Meu argumento mas é pra gente parar de... Mas o cara que é forjado, talhado nesse ambiente, meu irmão, ele vai ver muita coisa e vai ter que lidar com muitos maus elementos, vamos dizer assim. Não, com certeza. Mas o meu argumento é que, tipo, é a gente parar com essa ingenuidade de achar que os caras estão lá pra mudar o mundo. Ou caralho. Os caras, na verdade, eles só querem poder. Eu nunca comprei esse negócio de político altruísta.